Pero Conal de pobre só deu R$2. Pelo Pix. Sem conto pra deixar o do vivo. Não! Não! Kaique Conrado mandou R$2. Não! A minha maior fonte de renda! Cachorro do Re4, saiba que você foi um ótimo amigo. Saiba que você me gerou muitos dinheiros. E saiba que aonde você estiver, eu pensarei com você com carinho. E prometo pra você que em toda a minha jornada do Resident Evil 4 Remake, eu lutarei não só para salvar a Ashley, mas eu lutarei pelo seu legado. E eu prometo que quem fez isso com você irá pagar. Eu sou favorável à vingança. E você será vingado.